Gente, olha esse casarão e olha esse lugar onde está esse casarão. Olha o tamanho disso. Isso tem um porão, tem 3 andares, né? Térreo, mais 2 andares e mais um a parte de cima que seria um sótão. Eu sei que eu vendi o terreno da herança do meu pai e deu para botar a luz. A senhora vendeu as terras da herança do seu pai para botar para ter luz em casa. Olá pessoal, caçadores do Sul em Ação outra vez. Gente, olha esse casarão e olha esse lugar onde está esse casarão. Eu achei a dona hoje em casa. Outro dia ela tinha saído, a gente só tirou uma foto para mostrar para vocês. E hoje eu achei ela em casa aí, ela está fazendo um almoço. E conversei um pouquinho com ela para a gente poder fazer um vídeo aí. Tá o filho dela visitando ela aí. E essa figueira, para ter uma ideia, é mais antiga que o casarão. Essa figueira aqui, o sogro dela tem 72 anos. E o sogro dela fez a comemoração de 25 anos de casado embaixo dessa figueira. Vocês imaginam esse pátio aqui? Mostrando daqui também, ó. Olha o tamanho disso. Isso tem um porão, tem 3 andares, né? Térreo, mais 2 andares e mais um a parte de cima que seria um sótão, né? Ele fez a de 25 anos de casado aqui, ele e completou 75 anos de casado e já morreu há muitos anos e essa figueira tá aí ainda. Então ela tem muito mais de 100 anos. Linda, linda, linda. Aqui tem barulho de rio. Tem bem lá embaixo tem um rio. É alto aqui. E é alto para as montanhas também. É montanha para tudo que é lado. Ó. Montanhas aqui, montanha lá no fundo. E atrás de mim também é tudo montanha. Uma plantinha nova de bergamota. E gente, vocês não têm ideia o tamanho que é isso aí. Os quartos que tem tudo aí. Né? Ou como ela é por dentro, diferente de novo de muitos lugares que a gente já filmou, porque ela tem uma pintura por dentro peculiar também, que foi o tio dela que fez, que morava aí perto, e os móveis também, alguns que tem aí ainda, foi o tio dela também que fez. Vou mostrar aqui de baixo para vocês verem também. Vou mostrar ela daqui, ó. Olha aí. Olha só, ela de baixo. Aqui então, porque nem tem uma parte que é nova, porque eles fizeram então, eles queriam fazer uma lavanderia, banheiro, essas coisas assim, né? Então fizeram de concreto ali, porque antigamente, como a gente já falou, né? O banheiro era na rua, né? Vou dar a volta nela. Olha só, tamanho da casa. Filmar aqui. Pode te filmar? Pode, que daí eles vão dizer, olha lá, era minha amiga, claro, que eu conhecia. Como é que é o teu nome? É Neuza Giordani. Neuza Giordani. Que legal, mesmo nome da minha mãe. Neuza. É.
Agora já tá... Como é que pode, né? Ela nem tinha perguntado o nome dela ainda, né? Ela disse, não vou aparecer, eu acho que não vai dar, não sei o que, né? A gente respeita, né? A pessoa não quer aparecer, ou quer, né? Mas é legal porque fica também uma recordação para todo mundo, né? Um dia os bisnetos, tataranetos vão dizer assim, ó, tá aí, ó. Era ela. Eu vou filmar aqui embaixo e já vou subir aí para ver o que a senhora tá fazendo aí. Aqui embaixo eu vou fazer um vídeo, ó. Aqui para vocês, olha aqui. O jeito dessa parte. Os antigos imigrantes, o que eles faziam? Eles tinham que se virar o que tinha aí, né? Então eles cortavam uma árvore muitas vezes identificada por ser de madeira nobre, que durava bastante tempo, que era resistente a cupim e a umidade, né? Aqui vocês vão ver os carunchos, né? Na madeira, tem vários buracos, mas o cerno, a parte mais dura da madeira, ele nunca vai entrar. Então vocês vão ver que essa madeira aqui, ela tá aí... Eu até vou perguntar logo a idade que tem a casa, né? Mas deve estar quase 100 anos aí. Olha só, eles faziam essa madeira. Do jeito que eles, jeito que era madeira, era pega aqui. E era botada as escoras embaixo. Aqui ela era toda em cima de escora, que nem aquela lá, que hoje é de concreto. Toda a escora era de madeira. Tudo escorado com madeira antigamente. E aqui, essa árvore vai dali. Isso aqui é uma árvore só, ó. Até lá, ó. Uns 10, 12 metros tranquilo. E daí ela emenda aqui e é outra parte. Aqui são tudo partes também que eles serravam com aquele serrote antigo. Aqui, ó, tem dali pra lá é uma árvore. Pra cá é outra, ó, inteira. É uma árvore só. E antigamente não existia isso aqui, eles fizeram agora, né? Pra fazer uma festinha aqui de fim de ano, essas coisas assim. E antigamente era tudo escorado com escoras de madeira. Ela estava toda em cima de estacas, digamos assim, né? Aqui tem uma pipa. Isso aqui é uma, na verdade é uma mastelzinha, é aberta em cima. Aqui para, isso aqui é para fabricação do vinho, né? Ó, uma carretinha de lomba, ó. Isso aqui era diversão das crianças antigamente. Isso aqui a gente andou muito. Era perigoso, mas pelo menos dava lembranças, né? Dava uns dedos destroncados de vez em quando, né? Dava. Esse é novo. Esse é novo. Mas vocês andavam. Vocês andaram muito com isso aqui na estrada, né? Bastante, né? Morro abaixo. Diferente, mas é o mesmo projeto. É, mesmo projeto, né? Aqui tem as geladeiras antigas de lá. E aqui ela me explicou. Isso aqui são partes, ó. Isso aqui é uma serrafita. Serrafita é um tipo um serrote para cortar. Isso aqui eu usava o quê? Para cortar carne ou para cortar madeira? Madeira, né? Para cortar madeira, ó. Então, ó, é uma parte, eles pegaram uma raiz de uma árvore, ó. Isso aqui é uma árvore inteira. Isso aqui é a madeira, a árvore cresceu assim na beira do arroio, porque foi provavelmente derrubada com vento, daí ela levantou de novo. E eles pegaram aquela árvore já para servir e corriam uma fita ali, tem as peças dela ali debaixo, corriam uma fita ali para cortar a madeira. Ali também é uma árvore. Imagina, quantos anos tem a casa, tu sabe? Ela... Construída? Praticamente 80 anos, né? 80 anos. Se tu quiser vir aqui... Tu não quer aparecer? Aqui, ó. Ali, ó, essa é a data que ela foi terminada, ó. Onde é que... 18/4/1948. Ah, aqui, ó. Você consegue ver bem, ó. 1948. É a data dela. E aqui, ó. 18. Estou vendo, 18 do 4, aqui tem um 4. 1948. Não é 42? É 8? É 8. É 8. E aqui, ó, ela começou em... Agora apagou até um pouquinho aqui, tu vê? Dá uma dançada no ano, 1940. Agora até apagou aqui, ó. Ela começou no ano de 40 e... 1940 eles começaram a construir ela. Terminou e 48 eles terminaram. É. Tá, mas então o que que eles fizeram? Provavelmente primeiro o porão, vieram morar no porão, talvez, sei lá. Ou como é que fizeram, como é que começaram? Imagina, 8 anos? É que eles tinham outras casas, né? Tinha outra casinha, né? Tinha outras casas daqui. Meu avô tinha 8 casas na toda. O teu avô tinha 8 casas? Tudo dele?
Era tudo. É que era uma, de parentes? Não, na realidade era uma empresa, né? Basicamente tinha serra, fita, tinha serra, serraria. Tá. Alambique. Ele tinha um. Moinho, ele tinha um negócio maior. Era, ele era tinha o alambique, era, tinha serra, fita, moinho. Ah, é, lá fora embaixo da figueira, vocês repararam que tem uma lona. Aqui, lá debaixo tem peças do moinho antigo, né? Agora vamos lá em cima ver o que a nona tá fazendo lá. Deixa tu trabalhar aí que ele tá colhendo uns aipim e banana, um monte de coisa aí para levar para a cidade. Ele mora na cidade. Aí. Então, 1940 a 1948 para construir. Bom, tudo no serrote. Por isso que era uma casa grande assim. Ele tinha condições. Ele tinha já. Imagina. Ele tinha já condições e mesmo assim, né, foi construída com aquela madeira torta e daquele jeito, né? Imagina quem não tinha condições na época, né? Ele tinha. Aí. A casa hoje, e aqui a dona Neuza tá fazendo um almoço. Aqui eu tô desmanchando. O cheiro tá cera, bom. Eu desmanchei cera de abelha. E o que que a senhora vai fazer com isso? Isso aí ele faz os cachilhos para botar dentro das. Das caixas para as abelhas entrar. Ah, ele vai fazer. Daí... Ele vai fazer tipo uma. Uma armadilha, mas não é bem uma armadilha, porque ele não tá caçando. Ele tá, na verdade, vai chamar as abelhinhas para fazer um ninho dentro das caixas que ele fez, né? E ela tá fazendo aí. Aqui o fogãozinho, a lenha dela, ó. Eu tô fazendo almoço. Aqui tá fazendo almoço, ó. Tem um alumínio, um zinco no chão, não é alumínio, é um zinco, um ferro no chão, para se a brasa cair e não queimar o chão, porque o chão é todo de madeira. Aqui, essa parte de trás já é de concreto. Ó. Aqui está o banheiro. Quer dizer, esse banheiro antigamente não existia, era patente, né? Era patente lá embaixo. Lá embaixo era patente. Lá embaixo era patente. E para sair de noite e usar patente. Não dava medo? Lá fora não ia, tinha o... Pinico? Pinico. Ah, viu? Ó, oh, por isso que a gente acha tanto pinico nas casas antigas, viu? Era medo de ir lá fora. Porque alguns iam, né? Alguns iam, os mais novos iam, mas os mais velhos não iam, né? Porque podia tropeçar e cair, né? É, era longinho, porque faz a bota aqui lá embaixo. Era onde? Era ali onde tá o capim? O capim? Baixo, era pra baixo do capim lá. Pra baixo do capim baixo ainda? Do capim ainda. Nas árvores lá então? No meio daquelas árvores lá, era em cima de um pedrão. Em cima de um pedrão. É. Ah, eu também usei patente. Sim. Sim, eu também usei. E mesmo que eu, né, tenho 30 anos menos, né? Mesmo. Mas eu usei patente. Na época a gente achava que nem tinha outra coisa. Não, porque eu mato. 2 anos depois que eu nasci, que eles fizeram a casa nova, a avó, e daí eles fizeram então um banheiro lá dentro. Mas a avó dizia que aquele banheiro era para ser usado quando tinha visita. Quando não tinha visita, era para continuar usando a patente. Então, a gente usou a patente até os 15 anos, até... Aqui, daqui não tinha esse banheiro, e quando já não dava mais ali embaixo, então meu marido fez um banheiro aqui, uh-huh. O chuveiro. Ah, aqui era... A gás. É. E depois ele botou luz lá para dentro tudo, a bateria, que não tinha luz. A primeira luz... Que ano era isso, senhora, você lembra? Há uns 30 anos atrás, 35. Anos 90, 80 e pouco, 90 por aí. Não tinha, mas não tinha rede elétrica ainda aqui? Não, daí? A rede elétrica que veio aqui faz o que? Acho que uns 25 anos, talvez. Ali. Final dos anos 90. Não dá 25 anos ainda que a gente puxou. Luz, mas nem veio aqui pela estrada, a gente puxou pelo mato para baixo, lá que ela vinha de São Valentim do Sul. Ah, vinha lá de cima. Bom, era uma nota, era caro daquela época para botar energia. Foi muito caro para botar energia na. Era mais do que comprar hoje um carro novo. Era mais, eu me lembro disso. Eu sei que eu vendi o terreno da herança do meu pai e deu para botar luz. A senhora vendeu as terras da herança do seu pai para botar luz. Pra ter luz em casa. Tu vê como é que era difícil as coisas. Nossa, né? Foi muito difícil as coisas. Aí hoje vem um programa Luz para Todos, o governo bota de graça. Depois agora essa aqui da estrada a gente ganhou de graça. É, né? Uhum. Olha só como. Olha as histórias, pessoal. Tem história para contar. Não era fácil, gente. O pessoal às vezes diz assim, mas no, na roça ali, eles.
né? Eles tinham a própria comida, podiam produzir. Tem essa liberdade, era bom. A senhora gostava, sempre gostou daqui, né? Mas não era fácil. Não era fácil no começo. Trabalhar para ter. E trabalhava de manhã, o sol nem brilhava ainda, já estava tirando leite. Só que uma vez não era calor como é hoje. Ah. O sol não era quente como é hoje. Hoje é quente, né? Aguentava até meio-dia na roça. Hoje, às 9, 10 horas, não aguenta mais. Não aguenta mais. É, também tem razão. É. E a avó é? A avó é? Aí, ó. Hã? É todo mundo, vó? Todo mundo. Na católica, e o que tem atrás, vó? Manjinho, e tem a chimarrão. Ah, isso não fica sem. Ah, não, nada. Eu do Inter. Tua senhora é do Inter? Eu e uma filha, o resto todos. Mas eu achei que todo mundo era do Grêmio. O primo ali, ele chegou ainda com a camisa do Grêmio, sim, também? Ah, mas eu sou do Inter. E quem era do Grêmio? Duas filhas e o meu marido era do Grêmio. Ah. E as minhas, uma. E quando dava um Grenal, dava uma peleia, certo, aí né? Não falemos, porque é só pra brigar. Fazia parte, né? Eu disse a minha neta assim, como é que, vó, você é filha da minha mãe? Sim. E eu sou sua neta. Por que que eu e a minha mãe somos do Grêmio e você é do Inter? É, ela quer que a senhora mude, ela certo? Ela quer que eu mude, mas... ela mudar não vai mudar, né? Tá certo. Mas a avó vai pensar com carinho, né? Futuramente. Pra de repente torcer pro mesmo time da neta, né? Acho que não. Como é que é o nome dela? É Cecília. Cecília, ó, Cecília. Esse é melhor, né? Esse time lá, né? E a outra neta é Lara e a outra é Felipe, que são filhos desse aí. Lara e o Felipe e a Cecília, são os três netos. Os três netos. É, viu? Não pode esquecer de nenhum, né? Senão. Nossa. Senão, isso é pior que Grenal, né? Pior que Grenal. Tá certo. Posso mostrar o resto então? Pode. Vou mostrando aqui, ela vai fazendo o almoço aí, porque eu não quero atrasar ela, né? Que eles têm compromisso depois, então. Aí, ó. Olha a construção, gente. Ela por fora, ela falou que nunca foi pintada. E aqui era um aberto. Isso aqui era uma sala só. E daí aqui acontecia um baile. Aconteceu o casamento aqui também, de tudo, né? Dona Neuza. Aqui aconteceu o casamento também. O casamento não só baile. O casamento que saiu lá fora, lá na. Tá. Sim, o meu cunhado casou aqui, sim. Teu cunhado casou aí? Meu cunhado casou, foi tudo festa aqui, sim. De onde é o casamento? Já saiu o velório? Não. Velório não era aqui antigamente? Os velórios. Não, aqui nunca foi velado ninguém dentro dessa casa. Dentro da casa não? Nunca. Meu marido morreu aqui, mas velado, ninguém foi velado nessa casa. Nunca, não, nunca teve. Porque antigamente era costume, nunca, né? Nunca morreu ninguém aqui nessa casa. Nunca. Só o seu marido, meu no caso. Meu marido, mas não foi velado aqui. Porque daí já tinha as capelas, né? Capela, uhum. Então, antes disso, teus sogros, não, ninguém faleceu aqui. Ninguém faleceu. Meus sogros faleceram em Santa Catarina. Ah, eles não faleceram aqui. Todos faleceram em Santa Catarina. Olha só, então só o seu marido só que. Só o meu marido que faleceu aqui. E foi o primeiro velório na Igreja Nova ali em cima. Do seu marido? Do meu marido. Isso faz quantos anos? Há 13. 13 anos? 13 para os 14. Olha só, então aqui casamento já aconteceu, baile aconteceu, nenhum velório, só o marido dela que infelizmente, né, que faleceu aqui e foi o primeiro velório da nova capela, então. Aqui, porque teve gente morando dentro, num tempo que ela morou em Santa Catarina, como ela falou ali, ela também morou lá. E daí eles fizeram essa divisão porque funcionavam duas, tinha duas famílias morando dentro. De tão grande que é a casa, tinha duas famílias morando dentro. Olha aqui, tudo quartos. Eu vou mostrar logo ali, tem uma dispensa. Aqui, tudo quartos, ó. Olha a saída. Olha aqui a visão pra Figueira, gente. Ó, ali tá as peças do moinho, embaixo daquelas lonas lá, ó. Gente, é muito bonito aqui. Muito bonito. É que assim, ó, eu sempre digo assim, ó, eu tô levando uma coisa pra maioria. Vocês podem deixar no comentário aí também. A gente leva uma coisa, a gente tem consciência disso. Eu levo uma coisa pra vocês
que muitos talvez nunca vão ver pessoalmente. Essa casa, quem é que vai ver pessoalmente? Quem mora por perto. Mas isso não é difícil de visitar, porque é longe de qualquer, do centro turístico, no caso, né? Então, assim, eu tento sempre mostrar para vocês o mais real possível de como é aqui. A natureza, ao redor, tudo. Mas, estando pessoalmente aqui, eu sei que alguns já comentaram, né? É um privilégio. Não, vocês não têm noção, assim, o ambiente, isso tu sente diferente, né? Isso aqui dá uma... Eu vendo a avó na cozinha ali, rapaz, eu podia passar horas ali com ela, né? Ó, isso aqui foi as camas que o tio dela fez. Ó, a pintura. Ali tem pintura. Aqui tem a pintura também, ó. Aí ele fazia com um paninho com molhado com tinta e fazia um por um. Ó, vocês viram que ele marcou para ficar reto. Provavelmente ele marcou primeiro para não fazer torto, né? E daí ele fez com um paninho, ó. Marrom, depois o azul. Ele fez aqui, fez uns triângulos, ó. Tudo perfeito, geometricamente. Né? Tudo dentro do... Ele fez a marcação, ó. Dá pra ver aqui que tem marcação. Pra deixar isso tudo, ó, toda ela. E hoje isso aí já tem o quê? Deve ter uns 40, 50 anos que tem essa tinta aí, né? Ó, aqui tem mais uma cama que ele fez também. É o mesmo tio. Ele fazia os móveis antigos. Ele fazia os móveis, no caso, na época. E fazia era escaiola, né? Mas aqui no caso é de madeira, então ela é só uma pintura mesmo, né? Ali tem uma mala antiga, né? Aqui tem umas roupinhas de cama, é usado, né? Aqui tem mais um quarto lá de cima, ó. Vocês podem deixar nos comentários a respeito do que eu estava falando, de quantas pessoas que vêm turistando pelo que a gente mostra. Faz o turismo do jeito que a gente mostra. Eu vi uma coisa aqui, ó, tem queimado aqui, essa casa quase pegou fogo. Ó. Provavelmente deu algum curto-circuito, ó. E ela queimou aqui, ó. Queimou essa madeira, depois eles puxaram ela talvez um pouquinho para baixo e fecharam aqui de novo, né? Mas queimou. Aqui é uma despensa, que é um lugar que a gente sempre tem curiosidade para olhar, ó, porque tem coisas antigas, ó. Tem coisas antigas também. Tem vidros lá em cima, né? Aqui eu vi um pega-mosca, ó. Esse aqui é o pega-mosca de vidro, ó. Ele tá com uma tampinha de refri, mas ele funcionava com uma rolha em cima. E aqui embaixo botava um doce, alguma coisa, um açúcar, ou alguma coisa assim. E aqui dentro, ele tem um valo lá dentro. Eu não sei se vocês têm, ó, por dentro ele é fundo, ó. Vocês estão vendo, ó? Ele tem um valinho ao redor. Essa parte ao redor aqui é um valo. Porque no meio ele é alto assim. Então essa marcação aqui é porque aqui ficava água com sabão. Ah, com sabão ou água, com alguma coisa que fazia mal para a mosca. Então a mosca ia aqui de baixo para pegar o doce. Só que a mosca, quando ela sai voando, ela voa para cima. Então ela voava para cima, voava dentro aqui e caía dentro da água. E daí ela morria lá. É ecológico. Não precisa usar veneno, nada. Olha essa jarra, coisa linda. Esse tem o conjunto. Ela disse que as filhas levaram o conjunto, mas que não levaram essa jarra ainda, então... Olha aqui, ó, um pilãozinho. Acho que é um pilão. Mas é muito antigo isso aqui. Uma coisa muito antiga, muito legal essa peça. Mas tem uns formão grande, as peças, ferramenta antiga. É um lugar legal, aqui tem sempre umas coisas antiguinhas. E vamos dar uma olhada lá em cima também. Então aqui até chegou tarde a luz. Muitos a gente falou, início dos anos 80. Aqui a luz chegou só final dos anos 90, então, né? Ou metade dos anos 90. Aqui até ele desenhou flores. Flores, os ramos, né? Muito legal. As portas, ó, com a porta com a janelinha por cima. A parte da frente.
E aqui, então, onde fica o... A dispensa, né? Então, acima da dispensa, lá nos fundos da dispensa, no caso, só a subida da escada, também com pinturas por tudo aqui, né? Aqui não é usado mais, né? Também com pinturas. Mais um salão grande, olha só! Mais uma sala grande. E a parte, então, de cima aqui, eu não sei até se nunca foi... Né? Pelo jeito foi tirado já uma parte dessas madeiras, né? E ó, ali é o sótão. Então pra cima não tem escada, mas a gente consegue ver igual. Aqui tem uma janelinha pro sótão da cozinha, né? A janela aqui que é pra fora aqui. Aqui tem uma tulha, provavelmente era guardado farinha antigamente, alguma coisa assim, que ela tem até uma divisória, né? Tem coisa torneada ali. Isso aqui é uma plaina para fazer as mesas. Isso aqui é uma peça inteira para fazer as mesas. Também uma peça antiga. Cadeira pendurada na parede. Facão. É que aqui, pelo que eu vi aqui tem bastante vento. As mesas antigas. Mesinha pequena, né? Aqui tem vidros, latas e garrafas. Olha lá. Vamos olhar, vamos espiar uma janela lá de baixo logo. Olha, um, dois, três, quatro, cinco quartos e mais uma sala grande aqui em cima. E lá embaixo também... Eram acho que quatro quartos e mais uma sala grandona. Tem cama aqui, cama antiga. Aí tem uma TV. Parece, né? Não, não é uma TV. Não, isso aqui não é uma TV. Isso aqui é... Isso aqui é um sugar, é aquele purificador. Pra cozinha, né? Fundo da casa. Depois eu vou fazer ou antes ou depois, vou levantar bem o drone para vocês verem para lá o rio também. Olha a madeira, o jeito que tá. Essa madeira é muito antiga. Muito antiga a madeira. Aqui tem garfo. Olha os garfos que é antigo. Uma chave, parece ser de um relógio, parece. Uma bomba de chimarrão, também não é nova, mas antiguinha. É, parece ser até de criança, menorzinha, né? Olha só a coisa mais velha guardada. Ah, aqui é, acho que é o forro original. Nos fundos aqui, ó, mais dois quartos. Aqui, olha só, tem coisas antigas também guardadas. Um liquidificador, só não tem um vidro, parece. Até de parte de farol de Fusca ou de Kombi tem aí. Isso aqui é uma luminária, uma luz que vai lá de fora. Ah, a máquina de bigoli, ó, tá aí. Tá aí a máquina de bigoli. O corpinho dela tá aí, pelo menos. Ela até disse que tinham roubado dela, mas acho que ela nem viu o que tá aqui em cima. Vou mostrar pra ela. A gente sempre vai pra achar alguma coisa antiga, né? O pessoal diz, ele fuça em tudo, né? Mas é que às vezes dá uma olhadinha, tem uma coisa antiga interessante pra mostrar, né? Olha aqui, ó. Esse é um armário embutido, ó. Um armário embutido, só que ele não tá sem a porta, né? Mas eu acho que é um armário embutido. Aí, ó. É, eu acho que as netas vão ganhar, porque as netas são... Hã? Acho que as netas vão ganhar da avó, pra convencer a avó a se converter a gremista.
As netas podem deixar o comentário aí, ver se conseguiram. Onde que conseguir, deixa o comentário aí. Olha, isso aqui é de alpaca, isso aqui é peça de montaria. Toda ela com pintura, ó. Gente, enorme a casa, né? Olha a escada pra baixo. Essa escada aqui tá bem boa. Só que ela é íngreme, né? Essas escadas sempre eram assim, bem íngremes. Quase que eu caí. Muito grande o casarão. Ó, esses quartos aqui não contam porque na época não tinha. Mas ó, tem, aqui também tem 3 quartos aqui, 5 lá em cima. Então são 8 quartos. 2 salas grandes, cozinha, dispensa. E mais o porão para guardar as bagunças, né, dona Nelsa? É. Eu acho que é isso aí então. Eu vou fazer umas fotos, uns vídeos de drone lá fora. Ah, daí então aqui. Almoça aqui, ó, a visão da rua, ó. Vê se vocês não iam gostar. Visão da rua pra cá, pra cá, janelinha pra lá. Deixa o comentário se vocês não iam. Ó, a vó fez uma polenta. Aí é polenta, ó. Polenta italiana, né? Vai sair polenta hoje meio dia. O que, que vai sair hoje meio dia? Aipim com carne e molho. Aipim com carne e molho, mas polenta também, tá aí já. Polenta já foi hoje de manhã, polenta com assada com queijo. Polenta com queijo no café da manhã. Café preto da manhã. É, isso deixa a gente forte, né? Pessoal, então vou mostrar de fora aqui. Obrigado, dona Neuza. Vou mostrar aqui de fora então, pra vocês, e vou encerrar por aí, pessoal. Quem não for inscrito, se inscreva. Deixa um comentário pra dona Neuza aí. Ó, ela na janelinha aí do casarão dela. Muito bonito o casarão. A gente tirou uma foto. É antigo, né? Tomara que, de repente, uma das filhas. A senhora disse que as filhas gostam, né? Uma ou duas, pelo menos, né? Mas é normal, uns gostam, outros não gostam. Isso é... Todos se interessam um pouquinho das coisas antigas. Uhum. Tomara que alguém diga assim: eu vou restaurar aquilo ali, fazer um café colonial aqui, um restaurante, seria bom, né? Seria bom, mas ó. É, capim. Tcholde. Ó, pessoal, então é isso aí. Não esqueça do like e até o próximo vídeo, pessoal.